Estão a ouvir, não se preocupem. É que disseram que não, lembra? Agora já estão. Ok, já Já consigo estão. perceber. Obrigado. Segundo? Eu não Desculpa. sei o que é que se passou. Quer dizer, nós somos para um buff break e depois. É assim, o facto é que isto se mete, anda ali puxando o computador. Foi. Ou, alguma coisa teve de ser porque ele fez reboot. Mas aquele segundo está ali, a gente está a ouvir, ninguém está a Já achar. estão tudo. Houve aqui só. Tive de fazer Alguém mexeu reiniciar aqui tudo. alguma coisa para ser ali. Alguém mexeu, ela fez rir. Ele. Ela quis projetar isso. Espera, desculpem, deixem-me só os seus microfones. Decibéis. 15. 15. Quem é que lembra? É do painel safe. É o Ele faz. que só começou em 2022 e por isso ainda também não tenho muito tempo para vos dar os resultados, mas os resultados vêm na linha daquela ideia fundamental de que temos de construir uma Europa de valores. E esta Europa de valores é tanto mais importante quanto vivemos à escala de uma cidadania europeia, mas também global. E estes valores europeus estão agora a ser estudados por todos os 27 países, num Atlas, que é um grupo de trabalho, da Comissão Europeia, um Atlas of European Values, e estes valores europeus estão a ser definidos por todos os Estados-membros como uma forma também de conseguirmos identificar quais são os valores da União Europeia e, afinal, se há ou não uma identidade europeia. A União Europeia tem de ser entendida como uma comunidade de valores, segundo a expressão da senhora Ursula von der Leyen, e também como um projeto de paz fundada no respeito pela dignidade humana, direitos humanos, liberdade, democracia, igualdade e Estado de Direito. E até aqui estamos todos de acordo que estes são os principais valores do projeto da União Europeia que nos unem enquanto europeus. No entanto, neste estudo que estamos a fazer no Atlas dos Valores Europeus, reparamos que já não podemos apenas ver o mapa da União Europeia enquanto entidade e espaço geográfico, porque neste mapa de identidade europeia nós reconhecemos várias identidades entre os países do Norte, os países do Sul, e por isso é difícil unirmos os europeus e definirmos aquilo que é o ser europeu. Being European, bem como os valores europeus, porque eles diferem conforme os países. A grande ideia que estamos a lançar neste momento é que precisamos de fazer um novo atlas, um atlas que represente dentro de cada país membro quais as identidades nacionais, que também não há apenas uma, embora Eduardo Lourenço, meu grande mestre, me afirmasse muitas vezes, escreva nas suas obras, que Portugal não tem. Se há problema que não tem, é problema de identidade. A verdade é que também dentro do próprio espaço identitário português, nós encontramos vários valores diferentes e não estamos todos de acordo sobre as migrações, a sustentabilidade,
A solidariedade e a democracia é que, mesmo num pequeno país, somos todos diferentes na apreciação daquilo que vemos com diferentes olhares, diferentes sensibilidades e diferentes perspectivas. É aqui que estamos todos a bordo numa viagem transdisciplinar em que, dentro do âmbito do espírito da nossa pós-graduação em estudos europeus, precisamos de ver qual é o olhar do geógrafo, do historiador, do antropólogo, mas também o do direito, que também fala dos valores, o da economia e de todas as áreas, para que possamos então fazer o desenho e criar este atlas. Embora os principais valores que nos unem enquanto europeus possam ser definidos como aqueles que designei, a verdade é que há uma Europa unida na diversidade e, por isso, questões como identidade, bem-estar, migração, sustentabilidade, solidariedade e democracia são questões transversais a todos os Estados-membros, mas têm respostas políticas sociais diferentes. É difícil chegar a um consenso e a ter uma voz para o resto da Europa e, sobretudo, a termos uma voz europeia que nos identifique para o resto do mundo. Afinal, a pergunta esta introdução é exatamente, afinal, quem somos nós? Os europeus, que valores nos unem, que identidade nos definem e quem somos nós, os europeus, perante as outras identidades mundiais, porque a última linha que eu hoje queria aqui assinalar é que também já não conseguimos isolar nenhum acontecimento à escala planetária, e quando falamos de sustentabilidade, falamos do planeta Terra e todos os seres humanos, enquanto não descobrimos vida noutro planeta a que habitamos. Por isso, são problemas transversais aos europeus e a todos os cidadãos do mundo, que precisamos nós, os europeus, de identificar para podermos em conjunto agir concertadamente para definirmos estes valores. Qual é a base da confiança e da solidariedade em sociedades democráticas e diferentes entre si? Esta questão é o nosso ponto de partida, colocada neste Atlas de Valores Europeus a todos os líderes da União Europeia, mas também a todos os cidadãos que todos os dias convivem com questões migratórias, de sustentabilidade e de convivência com a diversidade. Questões estas que desafiam o futuro do projeto europeu. Em conclusão, o Atlas de Valores Europeu tem como ponto de partida este desafio e apresenta a realidade geográfica e cultural dos países da União Europeia, cujos resultados serão analisados e refletidos depois desta comunicação no texto final, para chegarmos ao estado da questão no momento presente. Muito obrigada. Muito obrigado, senhora professora.
Teresa Baltazar, e dado que nós estamos bastante pressionados com o tempo, nós vamos de seguida para a segunda comunicação deste painel número 4, que será proferida pelo professor Dr. Eugénio Pereira Lucas, da Escola Superior de Tecnologia e Gestão do Instituto Politécnico de Leiria, subordinado ao tema A União Europeia como reflexo da evolução do pensamento europeísta ao longo dos séculos. Senhor professor, tenha a bondade. Mas todo esse processo é muito anterior. Esse processo é em três grandes fases. Uma primeira. Desculpa. Uma primeira fase. É a iniciativa cristã. Aqui temos também a parte da segurança. Europeia, porque eu já se encontrou uma situação muito interessante. O segundo grupo, do século XIV até o final do século XIX, há um pouco distante, há todo o ambiente europeu, nós pensamos com as ideias para esta época. E este pensamento europeu, espectral, em desenvolvimento, temos Portanto, a concentração nos Estados Unidos da Europa.
depois da Constituição é um grado da Europa, porque são os Estados Unidos, e não sei para a parte dizer que isso tudo é igual, e que esta preocupação da paz é sempre constante. Mas mais do que ideias teóricas, também tem condições mais concretas. Essa problema que está a surgir, para a solução, que é o que deve fazer em 1630, 1662, um problema do que hoje. O número de deputados, 3 membros deste Conselho Geral, e para o que é isso. Mas não dá para dizer, o que é o número 26? Portanto, nós vemos que a nação não tem-se na vida desigual, tem 4. Talvez tem 4 vezes mais do que o deputado de vezes, mas lá nesta proposta de 1663, também vai haver a mesma. Portanto, é interessante perceber são análises, são análises detalhadas, não são conceitos abstratos. Como é que se amplia a questão de ser a parte da história? A questão da história. Estados Unidos e Europa, sem já duas grandes essenciais, que eu apresento aqui a capa do mundo, tem propostas concretas, uma das que eu tenho que ser pensado com o centro, uma das que eu tenho que ter, sem diferenças, com um exército, que hoje temos um exército, um governo, que é o descritor, que são os Estados Unidos da Europa, Chávez é o fundo da Europa e o fundo dos Estados Unidos para uma competição privada. Todos estes autores têm uma preocupação efetiva, uma preocupação de conseguir esta Europa em paz e que está outra condição subnacional. Nós estamos a falar do século XVI, XVII. E depois, claro, a ideia do federalismo. Uma primeira referência com o Chávez, referência de consideração de 15 Estados membros, de hipóteses concretas, há 15 Estados membros para uma solução com o debate do Conselho. Como é que a política da Europa se pode ser entre os Estados? Para isso, tem um debate internacional, tem um debate universal, no caso de Engels, tem um debate com a geosa política, sobre a Europa e a Europa. Como sou, enquanto oficial, que fala de consideração de 15 Estados, é uma democracia, e de um arco que dará para o preço. Tanto no momento que você sente Estados Unidos, que é uma educação de pessoa, que dá para o preço, as soluções para a Europa, e que tem como condição de ser formativo, também para este governo da Europa. É uma condição federal. E é, este país é um lugar de séculos, que preocupam com a distribuição de seres, as saúdes da Europa e tentar encontrar os seus frentes. E ficou errado. Se os portugueses não estavam a ver que as coisas não morrem por causa das perguntas, é difícil de perguntar. Então, nós ficamos com eles serem um pouco inventadas. Encontramos, provavelmente, as mesmas três preocupações. A paz, os saúdes da Europa e o federalismo. Também, né? Toda a condição da criação da CE, foi criar o Tratado de Sérgio, o Tratado de Sérgio, para conseguir permitir paz na Europa. Logo a seguir, a NATO criou o Turquia, depois a Alemanha Ocidental, tem que através de Espanha, quando já tem um bloqueio do Brasil, começa a entrar os países do Oeste Europeu, na primeira vez que o Tcheco, em 2004, no conjunto de países, a paz da Europa. Esta aspiração militar ficou fora de 50 minutos. Foi um exército europeu, sem fracasso, sem a tentativa. O Brasil ocidental, os que vão tentar os céus, que vai em 54,
Se você fizer a leitura, Estados Unidos e Europa, a seca, a ser criada uma história castanhamento floral. Eu não tenho um campinho de aço, os Estados Unidos, a primeira tradição, era a seca que fazia, castanho, todos estes produtos, o aço, era tratado com a água, com toda a alimentação, que são os Estados Unidos. Não temos tempo para tratar mais exemplos, mas é muito bom. Sabe, teve uma nota, porque mais ninguém influenciaram, também na atual União Europeia, nas últimas três vertentes: a paz, a União Europeia e o federalismo. Unidade de seis países que se chamaram em 57, foram em 14, foi em 15, 25, 27, 28, já eram 28, atualmente com o Brexit são só 27 países da União Europeia. Muito bem, creio que chegamos ao final da intervenção. Muito obrigado, Sr. Professor Eugênio Pereira Lucas. E agora, sem mais demoras, vamos à terceira apresentação, que será preferida pela professora Elizabeth Santos, não é? Também da Escola Superior Técnica de Gestão do Politecnia, relativamente à defesa do direito à segurança e saúde no trabalho dos trabalhadores imigrantes. Senhora professora, tenha a bondade. Este aqui, como não há, é só aqui, hein? Essa aqui é a frente. Então, boa tarde a toda a gente. Cumprimento os da plateia, cumprimento o professor Dr. Mário Barata e cumprimento todos os presentes por via online. Venho apresentar hoje o meu artigo no âmbito do direito à defesa da segurança e saúde aliada agora aos cidadãos imigrantes. O artigo partiu por fazer um estudo introdutório do acervo legal na matéria dos direitos reconhecidos ao cidadão estrangeiro, passando depois para os riscos em contexto de trabalho, os principais desafios que se apresentam aos imigrantes e terminei com algumas considerações finais. Pretendeu-se refletir neste estudo relativamente à proteção dos trabalhadores neste âmbito, o âmbito da segurança e saúde no trabalho,
sendo que e sabendo e reconhecendo que tem acontecido um aumento da população estrangeira, como todos nós constatamos, no nosso país, e tem vindo a aumentar, de certa forma, a precarização das atividades e das condições. Tendo em conta alguns números ao qual obtive acesso, fazendo aqui uma súmula desde os censos 2021 até chegarmos a 2022, tentei, mas não obtive dados concretos em 2023. No entanto, reconhecemos que há um grande aumento que aconteceu entre 2021 e 2022, e certamente em 2023, como podemos na prática verificar, sobretudo aqui na cidade de Leiria. Queremos que temos aumentado também pelo regime da simplificação na entrada do cidadão estrangeiro, e pela necessidade que temos de acolher estes cidadãos. E por isso mesmo, reconhecendo também a entrada de cidadão, também sabemos que eles vêm à procura de melhores condições de vida, de segurança. Mas que também são confrontados com a violação dos seus direitos humanos, deparando-se muitas vezes com obstáculos no acesso ao mercado de trabalho, sujeitos a condições físicas e psicológicas, assentes muitas vezes nas longas jornadas de trabalho, em retribuições baixas, em falta de meios adequados, em falta de instalações, falta de condições e também relativamente à falta de reconhecimento das qualificações. Procurando, portanto, alguns instrumentos normativos e aliando esta questão da segurança ao princípio da dignidade humana, procurei saber quais seriam os instrumentos normativos que o direito da União Europeia ou o direito internacional nos poderia aqui oferecer relativamente à proteção dos cidadãos estrangeiros. E por isso encontrei aqui algumas convenções, a Convenção 97, a 143, e algumas recomendações que já prevêem a proteção do trabalhador imigrante em matéria de migrações ou família. Podemos também ver alguns instrumentos a nível internacional, nomeadamente a questão dos direitos humanos, a Declaração Universal dos Direitos Humanos, conhecidos também pela nossa legislação, a própria Diretiva-Quadro, já mais no âmbito da segurança e saúde, e agora, para além de outros mais que eu citei no meu artigo, e a Agenda 2030 para o Desenvolvimento, que reconhece, no seu oitavo objetivo, a questão do trabalho digno. O nosso ordenamento jurídico consagra alguns instrumentos que postulam aqui alguns princípios que garantem os direitos dos trabalhadores em matéria de atividade e condições de trabalho de segurança e saúde, nomeadamente o direito ao trabalho, o direito à saúde. E consagra também a nossa Constituição o princípio da equiparação dos cidadãos normais a cidadãos portugueses, salvaguardando algumas situações que citei no meu artigo, mas que não o farei agora por falta de tempo. O desenvolvimento das organizações impõe então que a preocupação que temos com a segurança e saúde não seja um elemento indissociável da garantia de proteção da dignidade. Procurando também alguns instrumentos internos, procurei saber, e nós sabemos que os instrumentos do Código de Trabalho e a Lei Geral, o regime jurídico da prevenção e da promoção dos riscos profissionais, também prevêem alguns princípios que nos guiam nestas matérias. Sabemos que o direito à segurança e saúde tem como objetivo a implementação dos riscos profissionais, isto é, dar a conhecer aos trabalhadores, antecipadamente, um conhecimento amplo sobre as atividades, sobre os processos de trabalho, sobre os postos de trabalho, sobre as condições. Designadamente no sentido de identificar e avaliar de uma forma a reduzir ou minimizar os riscos, para garantir-se as tarefas que as tarefas executadas pelos trabalhadores não ponham em causa a sua integridade física, mas também psíquica. Os riscos em contexto de trabalho, e nós sabemos que os trabalhadores imigrantes estão muitas vezes integrados em atividades que os sujeitam a trabalhos perigosos. Atividades menos qualificadas, para os quais muitas vezes não têm a qualificação necessária, atividades de maior rotatividade, como por exemplo a restauração, a construção civil, atividades de limpeza, que pode, de certa forma, configurar a violação dos seus direitos fundamentais. Eu digo pode, nem sempre. Designadamente a ausência de condições de trabalho dignas,
que os podem sujeitar a riscos profissionais graves e a condições de trabalho inseguras, lesivas do seu bem-estar, da sua saúde física e mental e, consequentemente, a doenças profissionais e acidentes de trabalho. E por isso mesmo deparamos-nos aqui com algumas dificuldades relativamente a estes trabalhadores. Primeiro, parece-nos que a precariedade, a vulnerabilidade e as barreiras linguísticas e culturais podem oferecer aqui alguns desafios às organizações e dificultar um nível de conhecimento exigido legalmente. Designadamente, como é que vamos transmitir informações a estes tipo de trabalhadores? Será que as organizações estão preparadas? Porque sabemos que a falta de formação e informação pode ter implicações e repercussões a nível da sua integridade. O desconhecimento dos direitos e deveres e dos próprios preceitos legais e regulamentares na tomada de medidas preventivas e de proteção pode, consequentemente, repercutir-se negativamente na prestação da garantia de segurança e saúde dos mesmos. A minha posição vem no sentido de obrigar as organizações, ou pelo menos recomendar as organizações que estejam com um olhar mais atento, proporcionando um nível de formação e informação adaptada sobre os riscos associados ao desenvolvimento da sua atividade profissional, formando-os sobre os procedimentos e boas práticas, proporcionando condições de trabalho dignas, e pensar mais na capacitação dos trabalhadores imigrantes nestas matérias, o que nem sempre é feito. Designadamente na utilização de alguns equipamentos de trabalho, como constatamos, e algumas condições de trabalho a nível das instalações. Considerações finais. Dúvidas não restam que o empregador deve promover de forma permanente a prevenção dos riscos profissionais, está na lei. Está bem clarificado, não há dúvidas, e que lhe compete organizar as atividades com base nos princípios gerais de prevenção. Se nós olharmos para o artigo 15 da Lei de 102, vamos constatar essa situação. Deve implementar medidas de prevenção em matéria também de acidentes e doenças profissionais, mediante a organização e implementação de serviços de segurança e saúde nos locais de trabalho. Temos assistido, na realidade também, não queria deixar de dizer-vos, a uma diminuição de situações precárias, mais vulneráveis. Também temos vindo a constatar essa situação, motivada pela evolução legislativa no âmbito laboral, que tem acompanhado, não tanto no âmbito da segurança e saúde, na definição de políticas de base no âmbito da segurança e saúde, na definição de políticas de apoio à imigração, nomeadamente com a intervenção do Estado, com protocolos que têm feito até com, eu dou-vos o exemplo do Estado brasileiro, na verificação da desabilitação, na possibilidade de haver equivalências, nas intervenções de entidades fiscalizadoras, na intervenção até das entidades associativas de apoio ao imigrante, e parece-nos que deverá continuar a haver aqui um trabalho conjunto entre de defesa, de inclusão, de integração e de implementação dos direitos, por via das organizações internacionais, dos direitos humanos, das organizações da União Europeia, mas também do Estado, das empresas e dos próprios empregadores. Concluímos, para terminar, que o trabalhador por si mesmo, o trabalhador imigrante, deve procurar conhecer, e poderá fazê-lo, caso o empregador não o faça, que não atue dentro das suas obrigações, e exigir ele mesmo que ele assegure as suas condições de segurança e saúde em todos os aspectos do seu trabalho, de forma continuada e permanente, e que implementa as medidas preventivas de proteção para que o garanta um ambiente seguro e saudável. Claro, com a intervenção, muitas vezes, das próprias entidades que os apoiam quando entram no país. Deixo à consideração algumas referências bibliográficas que estão referidas no meu artigo. E ficarei ao vosso dispor para qualquer questão. Embora me tenha, eu peço desculpa porque terei que me ausentar, portanto, se houver alguma questão, ficarei ao vosso dispor. Obrigada. Muito obrigado, Sra. Professora Elizabeth Santos, pela exposição relativamente a matérias laborais. Continuando no nosso painel número 4, agora vamos ouvir a Natália Baroncini e o Vanderlei Lima, da Universidade Estadual
de Ponta Grossa, no Brasil, não é, que tem como comunicação a geração Z e a grande renúncia ao trabalho. Portanto, mantemos em matéria laboral. Tenham a bondade. Tem 10 minutos. Obrigado. Vamos ver se vai melhorar. Melhorou o som? Beleza. Vou ficar sem esse fone. Achei que era para melhorar, piorou. Ok. Não está compartilhando a tela. Ah, tá sim, tá sim. Aí. Então, como dito anteriormente, o nosso trabalho é sobre a geração Z e a grande renúncia. São dados virtuais de uma contemporânea realidade, que eu trabalhei com o professor Vanderlei aqui na Universidade Estadual de Ponta Grossa. Bom, eu fiz essa divisão aqui em tópicos para a gente estabelecer melhor qual que era o objeto de nosso estudo, quais eram nossos principais achados, né, sobre o tema e também, né, sobre o objetivo do trabalho. Então, primeiramente, eu falo, né, só, no nosso artigo, a gente traz sobre as gerações para entender como o passado e o presente eles moldam tanto as identidades e os valores de uma corte específica. No segundo, né, item, a gente fala muito sobre a tecnologia e como essa conexão ininterrupta e essa gestão algorítmica também influencia no comportamento dos trabalhadores das novas gerações e como a gente está vivendo um movimento social totalmente diferente dos tempos passados. Em terceiro, a gente fala sobre a ilusão, que a gente chama de ilusão do milênio do trabalho, que foram as expectativas que a gente tinha sobre o futuro do trabalho e a decepção que seriam as frustrações desse futuro do trabalho tão idealizado e tão visto de uma forma tão otimista por parte, principalmente, da cultura dos milênios. E já vou especificar um pouco melhor, né, a partir dos próximos slides sobre cada um desses pontos. E essa decepção seria também o que daria o fruto desse fenômeno tão multifacetado que é a grande renúncia. Bom, a metodologia do trabalho foi uma abordagem qualitativa, né, com o uso do método dedutivo, a pesquisa documental indireta e uma análise bibliográfica, né? Eu trabalhei com vários livros, pesquisadores sobre o tema, até jornalistas de mídia, e a fim de trazer certos recursos aqui. Primeiramente, no trabalho a gente fala sobre o conceito, né, de geração. O Marx Werner, ele fala sobre ele que começou um pouco essa abordagem sociológica sobre gerações, sobre nesse texto, né, esse artigo que ele traz, The Problem of Generations. Ele trabalha com que as gerações, vê do ponto de vista que as gerações, elas são moldadas, as suas expectativas, seus valores, conforme marcos históricos, né, questões, não necessariamente só o tempo em que elas se localizam, mas sim por marcos históricos. E isso foi escrito, né, pelo Karl Werner em 1930, mais tempo. Logo depois a gente tem, né, a publicação desse outro livro do William Strauss e do Neil Ohnmacher sobre a população norte-americana e que eles trazem, né, com essa mesma abordagem do outro texto, a divisão que a gente tem mais difundida sobre a teoria das gerações, que seria essa aqui: a geração do silêncio, os baby boomers, a geração X, os milênios e a geração Z. O meu trabalho, a gente tem um enfoque maior na geração Z, mas também a gente trabalha com os milênios, principalmente nessa parte da perspectiva do trabalho.
Trazendo um pouco sobre o futuro do trabalho e esse otimismo que a gente tinha muito grande, a gente trouxe um exemplo também sobre o Keynes, né, um grande economista britânico, em que ele tinha, né, num livro de que era as possibilidades econômicas dos meus netos, nossos netos, ele acreditava que a humanidade ela seria muito rica, avançada tecnologicamente, ecologicamente, queria resolver o problema da escassez em 1930, que já está um pouco perto nesse século, e ele imaginava um futuro que todos nós trabalharíamos por umas 15 horas por semana, e que o problema, né, nesse novo século seria o que fazer com esse tanto tempo livre. E por essa perspectiva e esse futuro do trabalho que a gente tinha uma ideia totalmente otimista e que a tecnologia iria resolver vários problemas, né, tanto da escassez do mundo, e que o trabalho também ele tem que trazer um propósito, e teve vários outros discursos dessa cultura que a gente chama da ilusão do trabalho, da ilusão do milênio trabalhista, que seria exatamente o que a geração dos milênios ouviram ou que tinham perspectivas em relação às suas carreiras. Então, eles sofriam com esse técnico otimismo, né, que é uma expressão do Derek Thompson, que eu trago no artigo, e também, né, com essa ideia do faça o que você ama, assim você não trabalhará. O que acontecia, às vezes, até eram questões mais exaustivas. Tanto a tecnologia, em vez de ela limitar o nosso tempo de horário e aquelas 15 horas que a gente tinha imaginado, teóricos tinham imaginado anteriormente, se tornaram cada vez mais distantes. E nós começamos a ser empreendedor de nós mesmos. Então, ao mesmo tempo que a ideia do trabalho, o estrito senso, principalmente aqui no Brasil, se tornou cada vez mais desvalorizada por essa cultura. A geração Z, ela é fruto também, né, dessa, ela, digamos assim, ela viu todos essa frustração, essa decepção que a geração anterior sofreu, né? A geração Y, a geração dos milênios. E daí gerou essa falta de otimismo, que ela e uma frase bem comum de que se você é tão otimista assim em relação a esse futuro do trabalho ou de fazer a diferença no mundo e ter esse propósito, é porque você não está sendo tão bem informado, porque a gente está vivendo ainda uma sociedade bastante desigual. Aqui eu trago algumas questões, né, que por mais que a geração Z se sente mais frustrada, né, e não tem esse otimismo em relação às suas carreiras como a geração passada dos milênios, eles têm muito interesse em outras áreas. Por exemplo, aqui no Brasil houve uma pesquisa da Nielsen que 75% dos jovens brasileiros desejariam ser influencers digitais. Também, né, tem jovens da comunidade que sonham em se tornar grandes profissionais, né, por outra pesquisa, e houve, né, essa promessa de mobilidade social do viralismo. O viralismo é esse movimento de sonho entre grande escala, porque você viraliza, né, você se torna muito vinculado na internet, e assim você consegue talvez estabelecer um outro ramo de carreira, totalmente diferente dos empregos estrito senso que tínhamos nos séculos passados. O Brasil, inclusive, é o segundo país com maior número de influenciadores. Apesar de tudo isso, a gente não há muito métricas legais para saber quanto que esses creators ou ganham aqui no Brasil e em relativo também ao próprio mundo, e se torna realmente um sonho tão possível, porque como eu acabei de falar, você só consegue se estabelecer por meio dessa carreira com uma mega escala, né? Porque você teria que viralizar para se manter, e o algoritmo, às vezes, ele não vai trabalhar em seu favor. Ele vai, né? Você não cons... E isso pode gerar vários problemas de bem-estar emocional para essa geração. Não só como isso também, né, a gente fala um pouco da grande renúncia, que é muito por parte dessa frustração dos milênios, e em relação e assim fez com que eles largassem boa parte dos empregos deles após a pandemia. Essa grande renúncia, né, que assim a gente chama,
ela correu muito também por meio de vinculações da mídia, né, da rede social. E aqui, né, eu não consegui colocar no trabalho isso, mas a gente fez uma pesquisa no Google Trends, porque não tem como você conseguir estipular, né, por forma dos algoritmos, o quanto foi vinculado nas redes sociais. Mas pelo Google Trends a gente consegue ver esse pico muito grande de pesquisa sobre esse termo, que é The Great Resignation, no mundo todo, sobre a grande renúncia, logo ali em dezembro de 2021. Como a gente está vivendo sociedade, né, de neoliberalismo e mais individualizada, não se trata, né, a grande renúncia de uma organização, de uma ação organizada de trabalhadores. Tem muita, muita influência. Essa hashtag que eu coloquei no TikTok, ela tem uns 14 milhões de visualizações. E essa hashtag, ela é para quando você está filmando, quando você está se despedindo de algum emprego. E ela tem muita repercussão, né? O burnout, ele era mais conhecido pela geração milênio, hoje a gente está no CID já, essa síndrome. E a geração Z, ela também está sofrendo muito com esses paradigmas. Apesar de, né, eles não acreditarem mais tanto naquele discurso do empreendedor em si mesmo, eles ainda sofrem com esse esgotamento. Natália, podia concluir, Não, por favor? traz essa ideia do paradoxo da renúncia, porque a gente tinha os direitos do trabalho, eles são reconhecidos pela nossa doutrina como irrenunciáveis. E um movimento chamado Grande Renúncia, em que você, né, renuncia ao seu emprego, faz com que talvez alguns direitos fundamentais que a gente tinha em regra no trabalho sejam renunciados. Então, é um grande problema que a gente traz, né, aqui nesse artigo para se refletir. Aqui eu trouxe, né, uma citação e acho que já deve ter extrapolado meu tempo, então muito obrigada pela atenção e tudo mais. Aí. Muito obrigado pela sua apresentação. A próxima comunicação será proferida pela Renata Domingos de Oliveira e a Telma Aparecida Ostolato, da Faculdade de Ciências Sociais e Agrárias de Itapeva, no Brasil. E a comunicação será sobre Superando Barreiras, o papel do empreendedorismo inclusivo na inserção da pessoa com deficiência no mercado de trabalho no Brasil. Tenham a bondade. 10 minutos. Olá, boa tarde a todos e todas. Me ouvem bem? Acredito que sim. Bem, vamos lá. Então, o tema do nosso artigo, que eu escrevi em parceria com a minha colega, a professora Thelma Aparecida Rostelato, ela está no outro painel, no painel 5, então eu farei a apresentação sozinha. O título é o Superando Barreiras, o papel do empreendedorismo inclusivo na inserção da pessoa com deficiência no mercado de trabalho no Brasil. Nós já fazemos pesquisas sobre a temática que envolve a pessoa com deficiência e nós trouxemos essa inquietude em relação ao fato de que muitas pessoas com deficiência estão fora do mercado de trabalho no Brasil. Isso se deve tanto à dificuldade para a contratação, para que sejam empregados, como também na dificuldade para empreender, para ter o seu próprio negócio. Então, o nosso artigo ele aborda o chamado empreendedorismo inclusivo, colocando ele como uma maneira de aumentar a autoestima, realizar mudanças, promover a igualdade constitucional e a dignidade da pessoa humana. Nós vemos esse estímulo ao empreendedorismo inclusivo como uma forma de auxiliar a pessoa com deficiência a fazer parte do mercado de trabalho e, com isso, gerar emprego e renda e conseguir contribuir também para o desenvolvimento do nosso país, para a questão da justiça social. Então, no nosso artigo, no primeiro capítulo, nós trabalhamos a conceituação de pessoa com deficiência. A Convenção da ONU sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência traz essa definição no seu artigo 1º, parágrafo 2º.
colocando que são que pessoa com deficiência são aquelas que têm impedimentos de natureza física, intelectual ou sensorial, os quais, em interação com diversas barreiras, podem obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade junto com outras pessoas. Nessa mesma linha, aqui no Brasil, nós temos a Lei Brasileira de Inclusão. E no seu artigo 2º, ela traz também um conceito bastante semelhante com o da Convenção da ONU. Entendemos, né, e isso também fica expresso na Convenção da ONU, no sentido de que o conceito de pessoa com deficiência, ele é um conceito em evolução. Ele progride, ele avança conforme o mundo vai mudando. Inclusive, nós aqui no Brasil já tivemos adequações até em relação à terminologia. Antigamente se falava em pessoa portadora de deficiência, hoje a gente já se adequa com a terminologia mais adequada, que é a pessoa com deficiência. Bem, então, partindo dessa análise, né, abarcados aí por esse conceito, nós percebemos que existe um contingente numérico bastante expressivo de pessoas com deficiência. De acordo com dados, inclusive, das Nações Unidas, elas correspondem a mais de 1 bilhão de habitantes no mundo. E aqui no Brasil, no censo de 2010, já eram 46 milhões de brasileiros, o que corresponde a 24% da população. Então, é um contingente expressivo e que necessita, sim, de proteção legal em relação ao trabalho e em relação a ter o acesso a esse trabalho digno, né? E aí, o segundo capítulo do nosso artigo trata dessa proteção legal ao trabalho, a gente discorre aí sobre as várias leis que regulam a respeito, destacando aí novamente a Convenção sobre os Direitos da Pessoa com Deficiência da ONU, que no artigo 3º traz aí os seus princípios gerais, coloca, né, essa preocupação de dar condições para a pessoa com deficiência para que ela possa ter oportunidades. E no artigo 27, ela trata expressamente do direito ao trabalho e ao emprego, dizendo que é uma oportunidade, né, de buscar se manter num trabalho de sua livre escolha, de ter aceitação no mercado laboral. E aí, depois, no nosso artigo, a gente segue discorrendo a respeito das legislações. Eu faço destaque aqui em relação à Lei Brasileira de Inclusão da Pessoa com Deficiência, que é o nosso famoso estatuto, onde ele traz ali dispositivos também específicos para assegurar e promover a questão do trabalho. Então, o que a gente percebe é que legislação não falta, né? Existem já vários dispositivos, já tivemos muitos avanços, mas a gente verifica que existe ainda uma barreira que é mantida pela sociedade para a participação das pessoas com deficiência, muito baseada na questão do capacitismo, né? Onde se desvaloriza, onde se desqualifica as pessoas baseados no fato de elas terem uma deficiência, e isso coloca-as à margem, né? Esse preconceito, ele não leva em conta que são pessoas que têm sim capacidade, tanto corporal como cognitiva, para estar no mercado de trabalho e fazer diferença. Então, a gente busca aí repensar, né? Buscar mecanismos, formas para ter essa real inclusão da pessoa com deficiência no mercado de trabalho. E aí, no terceiro capítulo, que é o último, né, do nosso artigo, a gente fala sobre a pessoa com deficiência e o empreendedorismo inclusivo, né? Pensando aí que o termo empreendedorismo é um termo bastante utilizado no mundo dos negócios, que nada mais é do que o ato de executar, de fazer, de criar, de realizar algo. Algo que um negócio, uma empresa, um projeto, uma ação. Então, é nada mais é do que aquilo que a nossa Constituição coloca acerca da livre iniciativa. A livre iniciativa é um dos fundamentos consagrados na nossa Constituição, ladeada pelos valores sociais do trabalho. Então, é muito importante realmente essa garantia para esses grupos vulneráveis, como é o caso das pessoas com deficiência. Então, estimular o empreendedorismo pode ser sim uma forma de inseri-las no mercado de trabalho como protagonistas das suas vidas, donas dos seus próprios negócios. E aí, dentro desse contexto, a gente vai falando de empreendedorismo inclusivo. Inclusive, no Estatuto da Pessoa com Deficiência, ela trata aí da questão do empreendedorismo. Lá no artigo 17, no artigo 35, fala-se sobre o estímulo ao empreendedorismo
para a pessoa com deficiência. Então, a gente tem isso já consagrado num dispositivo legal, né? O artigo 34 também do Estatuto, ele fala que a pessoa com deficiência tem direito ao trabalho de sua livre escolha e aceitação em ambiente acessível e inclusivo, em igualdade de oportunidades com as demais pessoas. Então, a gente tem que buscar essa igualdade, essa acessibilidade, tanto no trabalho como empregado, como também no trabalho como um autônomo, como um empreendedor. E aí o artigo 35 reforça, dizendo que programas de estímulo ao empreendedorismo, eles devem ser incluídos aí nas ações, de políticas públicas para promover condições de acesso e de permanência da pessoa com deficiência no campo do trabalho. Ainda nós temos também tramitando, desde 2011, um projeto de lei que busca inserir o incentivo ao empreendedorismo entre medidas de apoio às pessoas com deficiência, é o PL 1784 de 2011. Então, nós vimos caminhando em relação à legislação, mas a gente vê dados que acabam, deixando claro que só ter leis não adianta tanto, né? O Ministério do Trabalho, ele mostra que apenas 357 mil pessoas com deficiência estão formalmente empregadas, e o Sebrae diz que apenas, 27% dos empreendedores com alguma deficiência, dessa parcela, 94% realizam suas atividades por conta própria e sem sócios, ou seja, são empresas bastante pequenas que têm dificuldades até para se desenvolver mesmo. Então, é necessária a criação aí de programas específicos para essa parcela da população brasileira e entendendo que, na maioria dos casos, a deficiência não deve ser encarada como um fator impeditivo para que essas pessoas possam utilizar e desenvolver as suas competências empreendedoras. E aí nós vamos, no nosso artigo, a gente traz inclusive um posicionamento de doutrinadores do Ramos e do Krakauer, que eles defendem que um programa específico para o estímulo ao empreendedorismo inclusivo, que deve levar em consideração alguns pontos como treinamentos, palestras, oficinas, adequação de instalações, linhas de crédito para estimular a abertura de novos negócios. Então, faz realmente total sentido a existência de um programa específico para fomentar de forma mais contundente o empreendedorismo inclusivo e propiciar com isso a maior inserção das pessoas com deficiência no mercado de trabalho, né? Claro que isso levaria a uma maior inclusão social e diminuiria consideravelmente o preconceito, a discriminação. E aí, concluindo, no nosso artigo, a gente deixa claro também que não se pode romantizar esse empreendedorismo inclusivo. Não basta apenas o desejo de empreender por parte da pessoa com deficiência, ela precisa sim de apoio. E isso se faz necessário para que. É necessário que surjam, né, cada vez mais iniciativas nesse sentido de capacitação profissional, como é o exemplo de dois projetos que a gente cita no nosso artigo, um que é o chamado Programa Empreenda 2020 e o projeto Empreendedorismo para Todos. São dois projetos que já vigoram aqui no país e que dão esse suporte para a pessoa com deficiência. Além desses, claro, tantos outros são necessários, né? O Estado, ele deve sim desenvolver políticas públicas, como, por exemplo, ampliação do acesso ao conhecimento por meio de capacitação e formação profissional, de forma a impulsionar aí as pessoas com deficiência a empreenderem, trazer também linhas de crédito, trabalhar junto às instituições financeiras para que isso coloque mais facilidade para que a pessoa com deficiência possa abrir a sua própria empresa, o seu próprio negócio, pensar inclusive em incentivos fiscais para que empresas e organizações da sociedade civil desenvolvam modelos de negócio que respeitem e valorize as pessoas com deficiência, garantindo a elas o acesso ao trabalho e também garantindo aí o desenvolvimento de uma cultura intraempreendedora inclusiva, né? Dentro também das próprias empresas. Então, nós olhamos para a questão do empreendedorismo como uma oportunidade para que a pessoa com deficiência possa estar inserida nesse mercado de trabalho, possa gerar emprego e renda. Com isso, elas garantem a sua autonomia, a sua independência, para que elas possam escolher se preferem ter um negócio próprio, que é empreender,
ou então ter um emprego formal, onde inclusive pode se desenvolver aí características de comportamento empreendedor, que hoje se fala muito em intraempreendedorismo. O que nós não podemos mais aceitar na nossa sociedade é a marginalização da pessoa com deficiência, até porque nós sabemos que os direitos humanos, eles não excluem, não segregam, ao contrário, eles garantem a isonomia, abraçando a todos. Então, eu quero agradecer muito aqui a oportunidade de estar aqui apresentando e dizer da satisfação de mais uma vez estar aqui num evento que é também apoiado pela Iberojur, a instituição que eu tenho também muito respeito e muito carinho, principalmente aí pelo professor Fábio. Então, muito obrigada a todos e todas pela oportunidade de nos ouvirem. Até uma próxima. Muito obrigado, Renata Domingos Oliveira, pela sua apresentação. Vamos passar agora à próxima comunicação, a Irene Rovira Ferrer, da Universidade Oberta de Catalunha, Espanha, que vem proferir uma comunicação sobre a análise da residência fiscal das pessoas físicas em Espanha e Portugal, ante o contexto de mobilidade atual. Tenha a bondade, Irene. Hola, buenas tardes. En primer lugar, pedirles disculpas porque no sé hablar muy bien portugués, así que intentaré hacerlo en español tranquilamente para que se me pueda entender un poco mejor. La principal objetivo de esta comunicación era deriva de un análisis que he realizado de la normativa que regula la residencia fiscal, tanto en España como en Portugal, para analizar especialmente el impacto que tiene el respecto, pues, el creciente nomadismo digital. En primer lugar, lo que tiene que tenerse en cuenta es que la residencia fiscal constituye uno de los elementos principales dentro del derecho financiero y tributario. ¿Y ello por qué? Pues porque es el criterio que en la mayor parte de estados del mundo otorga al estado del que es residente fiscal una persona física el poder para que le pueda gravar su renta mundial, es decir, la renta que con independencia del estado en el que la obtenga. Sin embargo, los criterios que otorgan la condición de residente fiscal en cada país son diferentes, son potestad de cada uno de los estados, si bien es cierto que en todos ellos deben responder a una misma finalidad. Primero, porque, como decía, la condición de residencia fiscal, o sea, la finalidad principal que tiene es otorgar la mayor potestad para exigir tributos. Y la principal finalidad de los tributos es contribuir a las cargas públicas, a los gastos públicos. Con lo cual, la finalidad que deben perseguir los criterios que comporten la condición de residente fiscal es la de demostrar este especial aprovechamiento de la actividad pública a la que deberán contribuir en su sustento. Sin embargo, ¿cuál es el principal problema que se plantea ahora mismo? Pues que estos distintos criterios no estaban pensados para un escenario como el que plantea el nomadismo digital. En primer lugar, porque hoy en día es posible que las personas viven entre distintos países y no uno solo. Y en segundo lugar, y esto es lo más importante, que tradicionalmente tanto el empleador como los empleados residían en un mismo estado y lo mismo ocurría con la mayor parte de empresarios o profesionales y sus clientes, pero con el nomadismo digital ha dejado de ser así. Con lo cual, por lo que respecta a los concretos criterios que están establecidos tanto en España como en Portugal, los he dividido en tres grupos principales. En primer lugar, tenemos los que se encuentran comunes. Y no es ninguna sorpresa que el primer criterio que es común entre ambos estados sea la permanencia en el concreto territorio durante más de 183 días, lo cual, pues, significa que es durante la mayor parte del año. Sin embargo, la normativa española y portuguesa presentan unas diferencias importantes y que suponen algunos problemas. Por ejemplo, en España, esta permanencia se computa durante el año natural, que es lo que coincide con el periodo impositivo del impuesto que grava la obtención de renta, pero en el caso de Portugal, a pesar de que este periodo impositivo también coincida, se valora en cualquier periodo de 12 meses que empiece o acabe durante el correspondiente año natural, lo cual ya es una diferencia importante y que da lugar a conclusiones distintas. En segundo lugar, en España se computa como día de permanencia cualquier día en el que se haya pisado el territorio español, aunque sean solo horas, y en cambio en Portugal se requiere como mínimo la pernoctación. Si no hay pernoctación, pues este día no computará. Pero la diferencia más importante es que en España se excluyen de este cómputo determinados supuestos
Y además se incluyen las ausencias esporádicas, de forma que, a pesar de que una persona no esté en el territorio español, puede llegar a computarse como tal, lo cual obviamente desvirtúa la efectividad de dicho criterio. El segundo criterio que resulta común es el de ejercicio de funciones o encargos de carácter público al servicio del correspondiente Estado. Si bien en España también se plantean tres diferencias importantísimas. La primera es que solo se contempla respecto a los sujetos nacionales, lo cual obviamente puede dar lugar a discriminaciones y no tiene ningún sentido. En segundo lugar, también se ofrece una lista tasada de funciones o encargos, a diferencia de Portugal, que del mismo modo también puede discriminar a determinadas personas. Y en tercer lugar, también se contempla para el cónyuge no separado legalmente de esta persona y también para sus hijos que sean dependientes a nivel económico, lo cual acaba conllevando que una persona, como puede ser el cónyuge, que no tenga ningún tipo de vínculo real y efectivo con España, puede acabar siendo residente fiscal. Y de nuevo, este criterio se encuentra deslegitimado o revestido de insustancialidad. Y en tercer lugar, el tercer criterio que resulta común en ambos estados se vincula solo a los sujetos nacionales y se predica respecto a aquellos que trasladen su residencia fiscal a un territorio tradicionalmente se ha conocido como paraíso fiscal. ¿Y qué se dice? En ambos estados se prevé que cuando esto ocurra, se podrá presumir que el sujeto sigue siendo residente fiscal en España o Portugal durante el año del traslado e incluso los cuatro siguientes. Sin embargo, y aquí esta diferencia es muy importante, en el caso de Portugal esto se contempla de forma iuris tantum, es decir, que si se demuestra que el cambio obedece a motivos razonables no operará, pero en España opera de forma iuris de iure, es decir, que aunque el sujeto legítimamente decida trasladarse a un paraíso fiscal y así sea, y sea realidad y realmente viva allí, España seguirá presumiéndolo como tal por real decreto de su normativa. Esto comporta importantes problemas, obviamente, con el derecho de la Unión Europea, especialmente con la libertad de movimientos. Pero el hecho de que tanto en España como Portugal solo se predique respecto a los sujetos nacionales también comporta graves problemas de discriminación que también pueden vulnerar el derecho de la Unión. Por su parte, respecto a los criterios que solo existen en Portugal, destacar que hay únicamente dos. El primero es tener una vivienda en condiciones que sugieran una intención de mantenerla y ocuparla como vivienda habitual. Y en este caso, pues, es evidente que el primer problema que entraña y que no es menor es que primero, este criterio no demuestra por sí mismo un aprovechamiento sustancial de esta actividad pública, porque para empezar únicamente operará cuando la presencia efectiva en Portugal haya sido de menos de 183 días. En segundo lugar, comporta una evidente inseguridad, tanto para la administración como para los contribuyentes. Y en tercer lugar, hay un evidente riesgo de vincular la aplicación del derecho tributario a un elemento intencional, lo cual es más propio del derecho penal, por ejemplo, y no de este derecho encausado a buscar pues, el dinero para sustentar los gastos públicos. Y el segundo criterio, que solo existe en Portugal, es que a 31 de diciembre, que es cuando se devenga el impuesto sobre la obtención de renta de las personas físicas, a los que sean tripulantes de naves o aeronaves que estén al servicio de entidades con residencia, sede o dirección efectiva en Portugal, también se considerarán residentes fiscales. Y este segundo criterio sí que es más importante en relación con los nómadas fiscales, porque al igual que ocurre con estos tripulantes, o las personas al servicio de estas entidades, no residen todo el año en un mismo territorio, sino que el ejercicio de su ocupación les lleva a estar constantemente en distintos estados y quizá podría ser conveniente trasladarlo con carácter general. Por consiguiente, para resumir los principales problemas que se presentan en Portugal, contienen vínculos cuestionables a la hora de demostrar un vínculo efectivo que realmente pueda legitimar la mayor potestad tributaria. Pero el problema más importante que presenta es que puede permitir que una persona no sea residente fiscal en ningún país. Porque si una persona evita pasar más de 183 días en el país o en aquellos otros que tengan una regulación similar y no dispone de ninguna vivienda con la intención que se comentaba, a manifiesta y actual, de convertirla en su vivienda habitual, podría no resultar residente fiscal en ningún sitio y esto comportaría un importante
disminución de la recaudación de los ingresos. Y en tercer lugar, como se señalaba, los principales problemas que entraña también es en relación con los traslados a los paraísos fiscales, especialmente porque al contemplarse solo respecto a los nacionales puede conllevar problemas de discriminación. En el caso de España, los dos únicos criterios que existen en el país son, en primer lugar, pues, la localización en el territorio español del núcleo principal o la base de las actividades o intereses económicos, y el principal problema que este criterio contiene es que no determina ni qué se debe entender por núcleo principal o base de tales actividades o intereses, tampoco define los elementos específicos que lo entregan y, lo más importante, tampoco determina qué reglas a las que se deberá atender para determinar su localización. Por ejemplo, en el caso de un empleado, ¿cuál será el estado en el que desarrolla este trabajo físicamente o el estado en el que se encuentra su empleador? Pues bien, ello ha dado lugar que tanto en la doctrina como en la jurisprudencia se hayan admitido criterios que resultan contradictorios y se desprende, obviamente, una importante conflictividad e inseguridad jurídica. Y la otra cosa, que el otro problema que conlleva este criterio es que también la normativa y la jurisprudencia tienen en cuenta tanto la localización de la mayor parte de fuentes de renta como la mayor parte del patrimonio, a pesar de que el impuesto principal al respecto únicamente grava la obtención de renta y el impuesto que justamente grava el patrimonio está desapareciendo en la mayor parte de estados, con lo cual también se ve desnaturalizado. Y en segundo lugar, el criterio que únicamente existe en España es la presunción iuris tantum de la residencia fiscal si la tiene el cónyuge no separado legalmente o los hijos dependientes del contribuyente. De modo que, de nuevo, una persona que no tenga ningún vínculo real y efectivo con el territorio español puede llegar a ser residente fiscal simplemente por el hecho de que ostente dicha condición, pues su cónyuge o sus hijos. Con lo cual, los tres principales problemas que presenta España al respecto también, igual que ocurría en Portugal, es que contiene vínculos cuestionables y que además en este caso plantean problemas a nivel internacional porque pueden llegar a comportar la inaplicación de los convenios para evitar la doble imposición. En segundo lugar, el criterio del núcleo esencial o la base de intereses económicos que resultaría fundamental para que los nómadas digitales pudieran evitar ser apátridas fiscales, conlleva actualmente una importante inseguridad jurídica y es una fuente relevante de conflictividad y debería ser reformulado. Y en tercer lugar, y sobre todo, el criterio de nacionalidad vinculado a los paraísos fiscales sí que es necesario cambiarlo sin mayor demora porque resulta totalmente contrario al derecho de la Unión Europea, tanto por la discriminación de los sujetos que no sean nacionales como por las importantes afectaciones a la libertad de circulación. Con lo cual, para acabar y como conclusiones finales, la primera que se puede resaltar es la necesidad de que las circunstancias que determinan la potestad de poder ejercer la mayor potestad tributaria, o sea, que determinan la residencia fiscal, primero se limiten al periodo que es objeto de imposición del mayor impuesto, es decir, al año natural y no vayan más allí para evitar los problemas que conlleva. Y en segundo lugar, resulta indispensable evitar todos los vínculos que no tengan en cuenta una vinculación personal y efectiva con el correspondiente territorio. Por ello, el criterio que sin duda es evidente que respeta en mayor medida esta finalidad es la presencia efectiva en un concreto territorio durante la mayor parte del año. Pero para a la hora de constatarlo, debería homogeneizarse toda la normativa de todos los estados, teniendo en cuenta que no podría, o lo más adecuado sería no excluir ningún supuesto de residencia para evitar discriminaciones, que no se requiriera la pernoctación, sino la mera presencia en el país a tal efecto, y que no se pudieran incluir las ausencias esporádicas con el fin de no desnaturalizarlo. En contrapartida, el principal sentido de incluir las ausencias esporádicas es justamente el de evitar que una persona pueda ser apátrida fiscal, pero la protección de la potestad tributaria a tal efecto debería pasar por buscarse justamente con un segundo criterio basado en la localización de la mayor parte de las fuentes de renta con independencia del patrimonio. Y eso sí, determinando y detallando los criterios que exactamente deberán regir a la hora de determinar su ubicación en función de los distintos tipos de renta. Y en cuarto lugar, no hay ningún problema en que ambos estados sigan previendo que con el fin de proteger su potestad tributaria, cuando una persona pase a ser residente fiscal de un paraíso fiscal,
deba demostrar que este cambio obedece a motivos razonables y que es real, pero con el fin de que se respetara el derecho de la Unión Europea, debería preverse para cualquier residente que dejara de serlo con independencia de su nacionalidad y de forma, tal y como ocurre en Portugal, de forma iuris tantum. Es decir, que pudiera enervarse su procedencia siempre que se demostrara estos motivos económicos legítimos y que este cambio es real. Muchísimas gracias. Obrigado, Irene Ferra. Vamos continuar, porque o tempo urge e no fundo, apelo para que os próximos 6 apresentadores façam um esforço de síntese, porque já, a sessão já vai um bocadinho atrasado. A próxima comunicação será preferida pelo Luís Adriano Mendonça e pelo Fábio da Silva Veiga, da Universidade Lusófona, relativamente à transformação digital das empresas, análise aos modelos de negócio e startups. Tenham uma boa tarde. Obrigado. Obrigado. Boa tarde a todos. Tal como referido, irei então falar relativamente aos modelos de negócio startups e realçar um pouco os seus efeitos sociais. Mas antes de dar início com a minha apresentação, gostaria desde logo de deixar uma palavra de agradecimento em especial ao Dr. Fábio da Silva Veiga, pela oportunidade fornecida em poder apresentar um tema tão interessante e tão atual, que certamente, e espero que seja esse o resultado final, cative o interesse dos demais oradores em procurar saber um pouco mais sobre o tema. Relativamente ao meu tema, e não me alongando muito mais, irei então falar um pouco sobre aquilo que serão os modelos de negócio startup e realçando um pouco o papel da digitalização das sociedades e o seu impacto no direito empresarial no nosso ordenamento jurídico. A título de contextualização, apenas referir de forma muito sucinta que atualmente, e segundo aquela que era a opinião do Dr. Klaus Schwab, poderemos falar na existência de uma quarta revolução, mas uma revolução que, distintamente das demais, se tratará de uma revolução tecnológica. E acho que é algo que, a nível prático, é facilmente visível por todos nós, porque, de facto, a tecnologia encontra-se presente em todos os setores e todos os meios. Mas vem alguma doutrina entender que, de facto, essa questão terá alguns aspectos negativos, nomeadamente esses, os três aspectos que se encontram elencados na minha apresentação, nomeadamente a dificuldade dos governos em acompanhar essa evolução, ou seja, uma dificuldade na regulação dessas tecnologias, por se tratar de um tema tão atual, nem sempre será assim tão fácil conseguir procurar as soluções que venham a ditar como é que deverão ser ou como é que deverão ser tomadas determinadas decisões, assim como também os processos de automatização por parte das diversas sociedades que irão gerar algumas perdas de cargos laborais. Isto porquê? Porque, de facto, o que se pretenderá será maximizar a sua atividade. E é isso que, de facto, e que tal como irei referir posteriormente, é isso que as startups irão pretender, ou seja, um crescimento exponencial. Ainda a título de contextualização, não poderia deixar também de referir às sociedades de informação, ou seja, as sociedades de informação acabarão aqui por ter um papel crucial no que diz respeito ao seu relacionamento com as startups, porque acabam por sofrer também de uma evolução de cariz tecnológico. E tal como vem a referir o economista Fritz Machlup, este afirma que, de facto, as sociedades de informação acabam por conseguir ou acabam por atingir uma evolução através não só do neoliberalismo, como também de uma construção política e ideológica desenvolvida ao longo do decorrer do tempo, digamos assim, e que acabou por sofrer o seu maior expansionismo com o surgimento destas novas tecnologias de informação e de comunicação. E o mesmo fator terá efetivamente contribuído também para o surgimento daqueles que são os modelos de negócio startups. Relativamente ao conceito concreto de startup, eu optei por referir aqui aquelas que são as opiniões dos doutores Steve Blank e Bob Dorff, que vêm efetivamente a proferir uma noção concreta e que, a meu ver, é uma noção sucinta daquilo que se tratará uma startup, quando afirmam que startup não é uma categoria de empresa, mas sim um estágio de desenvolvimento de uma empresa, ou seja,
compreendem o termo como sendo uma das fases de desenvolvimento de uma sociedade cujas características incidem em ideias tecnológicas e inovadoras. Esta será então aquela noção mais concisa do que se tratará a startup e que irei já posteriormente abordar num panorama prático. Relativamente então à digitalização, de facto, não poderia deixar de referir também que o nosso ordenamento jurídico, ou seja, o ordenamento jurídico português, desempenha um papel muito interessante dentro daquilo que são as previsões ou dentro daqueles que são os quadros da União Europeia, no sentido em que nós apresentamos um desenvolvimento no que diz respeito à digitalização e ao surgimento, inclusive, das startups. Possuímos um desempenho acima da média, ou seja, existem já certas pequenas e médias empresas a venderem totalmente online, não só os seus produtos, como também a oferecer os seus serviços. Isto acaba por surgir um pouco devido aos avanços tecnológicos que atualmente são presenciáveis, assim como também as nossas próprias capacidades com as mais tecnologias, que acabam por poder fornecer como que uma oportunidade de viabilizarmos não só a sustentabilidade dos produtos, como também dos próprios serviços. E pelo facto de falarmos de uma inovação, que certamente tentarei passar essa mensagem, a inovação é um dos elementos cruciais para a caracterização das startups. E ao falarmos de inovação, falamos em avanços sociais e ambientais que acabam por contribuir para um aumento da qualidade não só dos produtos, como também dos serviços. Segundo alguma doutrina, acaba-se também por pensar nisto num plano de tentar procurar evitar um monopólio, o surgimento de um monopólio, no sentido em que as pequenas empresas nem sempre conseguirão competir com as grandes empresas, como é, e isso é um facto. E por esse mesmo facto, e por essa mesma situação, é necessário muitas das vezes procurar arranjar soluções, e essas soluções passarão muitas das vezes pela adaptação das sociedades, e inclusive no nosso ordenamento jurídico, 45% dos utilizadores, e isto graças a uma inovação efetuada pelas sociedades, acabam por recorrer atualmente aos serviços públicos de uma forma digital. Isso acaba por ser um dos grandes fatores que, a meu ver, são influenciados pelos modelos de negócio startups. E isso acabará também por provocar um impacto na economia, sendo que serão criados certamente mais postos de trabalho, devido ao facto de efetivamente surgirem cada vez mais startups, e isso é um facto, é visível, sendo que no ano de 2021 foram criados cerca de 5 mil postos de trabalho com o surgimento de novas startups. E por esse mesmo fator, compreendemos que a digitalização acaba por produzir enormes efeitos nas demais sociedades, porque acaba por influenciar, ou seja, aqueles que são as metodologias de trabalho adotadas por uma startup influenciam as sociedades que não se enquadram dentro dos modelos de negócio startup e possuem características como a eficácia, a eficiência, a maior competitividade, devido ao facto de conseguirem produzir de uma forma mais célere e mais global, digamos assim, e também a expansão de negócios. Por outro lado, teremos com o respectivo crescimento das startups, também surgirão certas metodologias de trabalho que irão diferir daquelas que seriam as metodologias de trabalho por nós conhecidas até então. No sentido em que, desde logo, uma questão muito viável dentro dos modelos de negócio das startups será a possibilidade de trabalho via remoto. E embora não seja uma característica típica, digamos assim, das startups, certamente nas startups será algo mais recorrente. Esta possibilidade acabou por se tornar mais normal, digamos assim, é quando do surgimento da pandemia Covid-19, em que muitas das sociedades tiveram que se adaptar aos tempos que enfrentavam, e por esse mesmo fator, ao se adaptarem ao teletrabalho, acabaram por permitir também uma maior flexibilidade de horários e não só uma colaboração, como também uma comunicação, uma melhor colaboração e comunicação entre colegas e colaboradores. E esses são dois dos elementos que também servem para caracterizar os modelos de negócio de startups, que procuram exponenciar estes ideais, ou seja, possuir uma maior inovação, proporcionando outros fatores, como por exemplo a comunicação e a colaboração. Ainda assim, nem tudo será positivo, sendo que vêm alguns autores entender que de facto as startups possuem duas grandes desvantagens, nomeadamente a questão da exclusão digital, ou seja, muitas das vezes certos cidadãos, digamos assim, que não terão um acesso tão fácil às tecnologias, ficarão como que
afastados, ou seja, serão de certa forma prejudicados, o que, a meu ver, cada vez mais será uma ideia que se esbate, ou seja, será uma ideia que deixará de ser uma realidade, porque cada vez mais as tecnologias se tornam prevalecentes. Por outro lado, alguns desses autores acabam por considerar também que existirá perda de cargos laborais. Isto porquê? Porque, de facto, as sociedades acabam por automatizar as suas tarefas, ou seja, tornam a sua indústria, digamos assim, num processo automático e num processo mecânico, recorrendo muitas das vezes à maquinaria e a programas software. E, de facto, naquela que é a minha opinião, este é um ponto ambíguo, porque, embora eu consiga concordar e compreender que, de facto, essa situação acaba por ocorrer, por outro lado, da mesma forma que se perdem alguns cargos laborais, criam-se outros cargos laborais. E esse fator deve-se muito ao facto dos surgimentos das novas startups, porque acabam por proporcionar um mercado de trabalho mais vasto, abordando e tentando atingir, claro, outros mercados. Relativamente aos efeitos que irão surgir no que diz respeito às startups, eu acabei por elencar alguns, sendo que irei referi-los de forma breve e sucinta, até por uma questão de respeitar o restante tempo da apresentação, sendo que, a meu ver, estes serão os principais efeitos que irão caracterizar não só a digitalização, como também aqueles que são os modelos de negócio startups no nosso ordenamento jurídico. Iniciando então pela questão da criação de emprego, não irei prolongar muito mais essa questão, até porque já a abordei. Apenas realçar que é uma possibilidade que surge, desde logo, claro, com o surgimento de novas startups, assim como também as três grandes características: a inovação, a cooperação e o empreendedorismo, que acabam por influenciar as demais sociedades em prol da adoção destes elementos por parte das startups. Também teremos o acesso a serviços, ou seja, existirão certamente startups próprias cujo objetivo será tornar mais acessível o acesso a determinados serviços, seja de saúde, seja de educação ou de transportes. Teremos, desde logo, também, e uma questão que acho que acaba por ser um pouco negligenciada, nomeadamente o impacto ambiental, no sentido em que acabam-se por enfrentar diversos desafios, mas as startups pretendem enfrentar esses mesmos desafios e fazem-no através de tecnologias sustentáveis e com o objetivo, muitas das vezes, de mitigar aquelas que são os problemas climáticos e as mudanças climáticas. E isso leva-nos à questão também da educação, no sentido em que acabam muitas das vezes estas startups por tentar provocar a atenção em fornecer a devida educação para que as pessoas consigam compreender que nem sempre será necessário abdicar daquilo que será um impacto ambiental, ou seja, nem sempre será necessário prejudicar um impacto ambiental com o propósito de conseguir atuar no mercado que cada vez mais se encontra competitivo. Teremos também o acesso às finanças, no que diz respeito. Ah, está bem, assim, desculpa. Teremos também o acesso às finanças, no que diz respeito, claro, à possibilidade de aceder a serviços financeiros de uma forma mais facilitada, sendo que existem certamente startups designadas para tal, e inclusive possuindo alguns exemplos a nível de prática no nosso ordenamento jurídico. E por fim, e visto que os últimos quatro pontos se encontram relacionados, teremos então a globalização, assim como também os desafios regulatórios, a responsabilidade social corporativa e o apoio à inclusão social. Isto porquê? Porque, de facto, trata-se de um tema que cada vez mais tem de ser cuidadosamente monitorizado pelo seu alcance. Tem que ser regulado de uma forma equilibrada, procurando atingir não só os benefícios supra-referidos, como também respeitar aqueles que possivelmente serão os riscos sociais. E daí a questão da responsabilidade social corporativa. É necessário haver uma abordagem orientada para uma responsabilidade assente numa boa ética e num impacto social positivo. E termino assim a minha apresentação por referir de uma forma breve, de facto, o sistema das startups trata-se de um tema muito atual, muito com um caráter prático muito importante, e de facto aqui estamos perante um modelo de negócio diferente, um modelo de negócio mais ágil e que pretende acompanhar aquela que é a inovação do mundo e que certamente virá a sofrer diversas mudanças e adaptações por tão atual que é. Muito obrigado a todos pela atenção e espero que tenham gostado. Muito obrigado, Luís Mendonça, pela apresentação e passaremos de imediato para a próxima comunicação da autoria de Nathalie Jubanski e da Janice.
da Jeanette Stefaniak, da Escola da Magistratura do Paraná e da Universidade Estadual de Ponta Grossa, no Brasil. A comunicação tem como título Trabalho Sexual em Plataformas Digitais, uma análise à luz do trabalho decente e da Agenda 2030 de Desenvolvimento Sustentável. Tenham a bondade. Boa tarde a todos, então. Eu me chamo Nathalie Jubanski, o meu artigo foi feito em parceria com a doutora Jeanette Nunes Stefaniak, e cujo tema é Trabalho Sexual em Plataformas Digitais, uma análise à luz do trabalho decente e da Agenda 2030 de Desenvolvimento Sustentável. Bom, a Organização Internacional do Trabalho, ela desde 1999, ela tem como missão promover a dignidade no trabalho e assegurar que homens e mulheres tenham um acesso a um trabalho decente. Esse conceito de trabalho decente, ele envolve principalmente quatro pilares, que é o respeito às normas internacionais do trabalho, promoção do emprego de qualidade, ampliação da proteção social e a promoção do diálogo social. Em consonância, né, com esse objetivo, a gente tem a criação da Agenda Nacional do Trabalho Decente, que visa estabelecer essas condições dignas para todas as pessoas, buscando, né, a efetivação dos direitos humanos do trabalho. Incentivando também essa abordagem que valoriza a importância do trabalho decente, a Agenda 2030 da ONU, ela estabelece em seu Objetivo de Desenvolvimento Sustentável número 8, a necessidade de promover condições dignas de trabalho para todos. Essa agenda, ela representa um esforço liderado pela ONU, com o propósito de estabelecer um pacto global em favor do desenvolvimento sustentável. Dentre essas metas estabelecidas para esse objetivo, a gente tem a ressalva, né, dessa busca até o ano de 2030 para alcançar o pleno emprego produtivo e o trabalho digno para todas as pessoas, incluindo jovens, pessoas com deficiências, além de igualdade salarial para todos do valor equivalente. A gente tem também um destaque, o ODS número 5, que aborda a igualdade de gênero, que está intrinsecamente ligado ao conceito de trabalho decente. Esse objetivo, né, ele tem como meta alcançar a igualdade de gênero e capacitar todas as mulheres e as meninas, que envolve, né, promover uma igualdade salarial, combater a discriminação no local de trabalho e garantir oportunidades equitativas para o desenvolvimento profissional. Contudo, com a ascensão da internet e das tecnologias digitais, a gente teve uma remodelação, né, de diversos aspectos na vida profissional e social, que impulsionou o surgimento de novas oportunidades de emprego por meio das plataformas digitais. Nesse contexto, a gente tem as plataformas digitais como uma nova dinâmica, né, impulsionada pelo gerenciamento algoritmo, que se refere àquela capacidade de extrair, processar e administrar os dados provenientes de milhares de trabalhadores, de uma maneira centralizada e monopolizada. Entre essas formas de trabalho, o prestado por mulheres em plataformas sexuais, ele ganhou um destaque especial durante a pandemia, quando as mulheres, né, viram nessas plataformas uma alternativa para enfrentar o desemprego e a precarização do trabalho. Dentro dessas plataformas sexuais, a gente pode citar, né, o OnlyFans, Câmera Privê, Câmera Hot e algumas outras plataformas de camming, né? E essa foi uma opção viável, né, para muitas das trabalhadoras continuarem exercendo suas atividades profissionais. Contudo, né, devido à falta de regulamentação adequada para esse setor, muitas dessas trabalhadoras sexuais, elas se encontram numa condição precária, sem acesso a benefício previdenciário, o que coloca elas numa situação de extrema vulnerabilidade econômica. Apesar da comercialização dos serviços sexuais não ser criminalizada no Brasil, também a gente não tem uma legislação que garante esses direitos. Existem, sim, várias propostas de regulação do trabalho em plataformas digitais, no entanto, nenhuma dessas propostas, elas contemplam o trabalho sexual em plataformas, o que, né, resulta numa dupla invisibilidade para essa realidade específica. Algumas características das plataformas que fazem aumentar essa precarização do trabalho é que as plataformas, elas supervisionam a execução do trabalho e avaliam o desempenho do trabalhador, estabelecem o valor dos serviços, transferem os riscos e os custos para o trabalhador. A gente tem o chamado trabalhador autônomo, né? As plataformas também, elas definem as atividades e aplicam recompensas ou penalidades. Tudo isso dentro do que a gente chama de gestão algorítmica. Quando a gente examina toda essa situação de exploração e precarização do trabalho nas plataformas digitais sob essa perspectiva do gênero mulher, a gente tem um agravamento ainda maior dessas condições.
Isso porque a gente ainda tem uma influência muito grande da sociedade patriarcal, né, da identidade feminina, e isso tem um impacto na mulher, tanto em termos sociais, profissionais como familiares, assim como nas relações de violência de gênero, que ainda é muito mais forte quando é relacionado ao trabalho sexual. É, isso ocorre porque o trabalho realizado nessas plataformas, né, eles reproduzem um padrão discriminatório do trabalho das mulheres, reforçando aquela persistente divisão sexual das tarefas laborais. No Brasil, o mercado de trabalho sexual e as dificuldades enfrentadas por essas mulheres que exercem essa profissão é amplamente marginalizado. Essas mulheres, né, elas desafiam as normas sociais tradicionais que ditam o comportamento que são esperado por elas. E essa marginalização com a exclusão social, cultural e governamental é agravado quando o governo ele negligencia, né, a elaboração e uma implementação de políticas públicas direcionadas a esse grupo. Em contrapartida, né, a gente tem, com as ODSs, um marco de progresso alcançado, né, ao longo das últimas décadas, e isso é bastante destacado na ODS número 5, que eu já havia comentado, que é sobre a meta da igualdade de gênero. Dentre algumas conquistas significativas, a gente pode destacar, né, a implementação de metas voltadas a combater a discriminação baseada no gênero, a luta incansável contra a violência direcionada às mulheres, a criação de medidas para enfrentar práticas prejudiciais à saúde feminina. E esse objetivo, além de tudo, ele busca fomentar uma maior representação política feminina e ampliar o acesso a recursos econômicos. Entretanto, a gente sabe ainda que o caminho é muito longo, né, a ser percorrido. Bom, o não cumprimento dos requisitos legais mínimos estabelecidos, na legislação nacional sobre os cuidados de condição de saúde e segurança, no trabalho, nessas plataformas, né, essa falta, essa precarização dessa segurança e dessa saúde, evidencia a falta de um acesso ao trabalho decente nesse setor. Isso impacta também totalmente, né, vai de encontro com os objetivos do desenvolvimento sustentável, e a gente precisa ter esforços, né, para regular esse trabalho nas plataformas digitais, que envolvendo principalmente duas abordagens, que é reconhecer essas trabalhadoras como empregadas, né, dessas empresas, e também estabelecer diretrizes para garantir o trabalho digno nas plataformas digitais, tendo como referência os padrões da OIT. Bom, como consideração final, a gente pode extrair que o que se percebe é que a prestação desse trabalho por mulheres em plataformas sexuais é considerada uma violação da garantia do trabalho decente, né, à luz da OIT e também da Agenda 2030, devido à falta de regulamentação específica para o setor da exploração econômica e da exposição a condições de trabalhos precárias. A gente precisa, né, a gente destaca a importância de estabelecer diretrizes claras nas plataformas digitais para garantir a promoção do trabalho digital, principalmente no que diz respeito aos dados do controle de conta e de perfil do trabalhador, né? Porque essa ausência de transparência nessas relações é um obstáculo para se alcançar condições adequadas de trabalho nas plataformas digitais. É por isso que é necessário cada vez mais a gente reconhecer e abordar esses impactos negativos que o trabalho sexual nas plataformas tem na vida das mulheres. A gente precisa implementar, né, mais políticas e medidas de proteção adequadas para esse setor, que garantam a saúde e a segurança dessas trabalhadoras sexuais, e também promover uma discussão ampla, né, e inclusiva sobre os desafios e essas necessidades, para a gente tentar chegar mais perto de garantir uma igualdade, uma dignidade e um bem-estar para todas. Essas foram algumas das minhas referências utilizadas no trabalho. E é isso. Obrigada. Muito obrigado, especialmente pelo poder de síntese e pelo seu respeito escrupuloso pelo limite. A nossa vamos agora passar à nossa próxima comunicação, que será proferida pela Gabriela Rocha e a senhora juíza Janice Bastos, que são oriundas da Pontifícia Universidade Católica do Rio Grande do Sul, bem como a Universidade Federal de Santa Catarina, ambas do Brasil. E a comunicação será sobre a possibilidade de configuração do adicional noturno diante o controle concomitante da jornada de trabalho, tarefa e produção, nos casos do regime do home office. Tenham a bondade. Olá, boa tarde. Eu me chamo Janice Bastos, estão me ouvindo? Obrigada. Eu estou falando de Santa Catarina, de Florianópolis, sou juíza do trabalho
E inicialmente cumprimento aqui o Instituto Iberojur, o professor Dr. Mário Barata, e a Gabriela Rocha, especialmente, que é a minha colega que desenvolveu juntamente comigo esse artigo. Nós escolhemos o painel Desenvolvimento Econômico, Trabalho e União Europeia por entender que este painel é o mais adaptável ao nosso tema. E é mais adaptável ao nosso tema, e então achamos mais pertinente falar a respeito no painel 4. O nosso tema trata da possibilidade de configuração do adicional noturno, que é um adicional acrescido à hora normal para quem trabalha no período noturno no Brasil, diante do controle concomitante da jornada de trabalho, de tarefa e produção nos casos de regime de home office. Eu inicio dizendo de uma forma bastante breve que todos sabemos que após a pandemia, um número muito grande de trabalhadores passou a laborar em suas residências, né, a trabalhar em suas residências, em home office, e nós tivemos uma modificação estruturante no mercado de trabalho, tendo que nos adaptar a esta nova realidade. Por conta disso, inúmeras situações foram acontecendo e hoje nós temos no direito do trabalho brasileiro a legislação que dispõe que o teletrabalho em home office, em tese, não traria direito ao trabalhador à jornada extraordinária por conta da impossibilidade de controle de jornada. Então, nós trouxemos aqui uma problemática, né, que visa estabelecer se é possível a incidência do adicional noturno ao teletrabalhador que está em home office. Quando existe um controle concomitante, afastando a redação da CLT, que é o artigo 62, inciso 3, e com base no princípio da primazia da realidade. E que controle seria esse concomitante, né? O controle da jornada de trabalho, também com o controle de tarefa e por produção. Então, eu passo agora a palavra para a Gabriela, que escreveu o artigo juntamente comigo, para que possa especificar melhor o nosso trabalho. Muito obrigada, e boa tarde a todos. Muito obrigado e no fundo, muitos parabéns pela vossa capacidade de síntese. Eu passaria agora, porque o tempo urge, à próxima apresentação e gostaria de saber se a Solange Ferreira Lajoso está presente aí no auditório virtual, que provém da Universidade de Vigo e que tem uma apresentação sobre LGBTI-fobia enquanto fator discriminatório nas relações e os laborais odiernas, o normativo ibérico. Será que a nossa próxima oradora está no auditório virtual, já que não está aqui em termos presenciais? Não estando, vamos para a apresentação seguinte, que será dada pelo, no fundo, é um trio, a Jacqueline Rindac, o Luís Puyol e o Emerson Oliveira, da Universidade de Marília e do Centro Universitário de Curitiba, subordinado à ética contida no desenvolvimento económico. Tenham a bondade. Boa tarde a todos. Eu me chamo Jaqueline. Estão me ouvindo? Sim. Ok. Eu me chamo Jaqueline. Eu sou doutoranda na Unimar. Sou bolsista CAPES. Conjuntamente tem o meu orientador, o professor Emerson Borges. Ele fez o pós-doutorado em Coimbra. Ele é coordenador do doutorado da Unimar e também o meu colega, o Luiz Fernando Obladen Pujol. Ele é mestre em Direito pela Unimar. Sendo mais sucinta pela questão do tempo, então nós trabalhamos a ética contida no desenvolvimento econômico. Através do método dedutivo, nós fizemos a análise da ética utilitarista, a ética do dever e a ética finalista. Eu tenho aqui que a Gabriela não terminou de apresentar. Eu continuo, espero ela. Eu vou continuar enquanto isso. Então, nós temos os
as três éticas, e fazendo um paralelo, analisando e também vendo a questão da análise econômica, do desenvolvimento econômico, nós chegamos à conclusão que a ética contida no desenvolvimento econômico é ética utilitarista, uma vez que ela busca a máxima felicidade ao maior número de pessoas, condicionada ao interesse coletivo. E essa ética, então, ela busca esse maior resultado para o maior número de pessoas. Então, nós chegamos a essa conclusão quando a gente imagina uma maior solução que propicie a maior felicidade, seja, por exemplo, a distribuição de água, alimentos, canalização do sistema básico. Acredito que seria isso. Vou passar a palavra para o meu colega Luiz, se ele tiver algum complemento. Obrigada. Acho que agora me permitiram. Luiz, pode Não, continuar, por favor. tranquilo, não. Basicamente é o que a Jaqueline falou, né? É a ética utilitarista ali que está sendo utilizada, né? E eu não teria muito o que acrescentar, ela já resumiu ali, não tem muito o que ser dito. Mas basicamente o que a gente busca é essa análise ética econômica, realmente, porque nós entendemos que houve uma. Principalmente a partir dos anos 2000 ali, com compliance, com combate à corrupção, houve uma alteração do paradigma financeiro, né, do paradigma empresarial, que não seria apenas o lucro, seria essa maximização de resultados, mas também para além da esfera puramente econômica, né? Também teria esse retorno mais amplo, né, social, de sustentabilidade, algo realmente mais palpável do que apenas o lucro financeiro. Basicamente seria isso. Eu acredito que o pessoal esteja com algum problema de som mesmo nos demais painéis ali, né? Tem o pessoal que está sinalizando ali. Mas acredito que seria isso, é só essa complementação final que é essa alteração de paradigma, realmente. Muito obrigado. Eu vi uma pequena nota da senhora juíza Janice Bastos, no sentido que a Gabriela Rocha ainda não falou. Mas pedia então, para, no fundo, ser extremamente sintética, porque nós estamos aqui em Leiria, em Portugal, e estamos aqui com um problema temporal de reserva do auditório e nós estamos um bocadinho atrasados. Portanto, eu vou dar a palavra à Gabriela, pedir desculpa, pensava que a intervenção tinha terminado. Então, vou-lhe passar a palavra imediatamente para continuarem a vossa apresentação. Olá, boa noite. Conseguem me ouvir agora? Sim. Vamos ouvir, E sim. conseguem ver a apresentação? Sim, estamos a ver. E ouvir. Tá. Então, a doutora juíza Janice Bastos, ela fez uma introdução ao nosso trabalho e eu vou passar a explanar o trabalho em si. No decorrer do estudo, a gente abordou o teletrabalho, o histórico e as espécies de trabalho abordada. A gente conceitou o teletrabalho como aquele trabalho elaborado, distante do estabelecimento empresarial pelos meios tecnológicos, né? Os meios telemáticos de comunicação e informação. O histórico, a gente fez um breve histórico só linkado com a própria legislação brasileira, até por conta das poucas páginas que a gente tinha para trabalhar. Esse trabalho, inicialmente, ele constava 30 páginas. Então, a gente fez uma grande supressão para ficar dentro dos parâmetros do artigo solicitado. E a gente abordou que a Lei 2551, que é a lei de 2011, que trouxe o artigo 6º, para a CLT, que fala sobre a equiparação do trabalho presencial e o teletrabalhador. Falamos sobre as espécies de trabalho e, dentre elas, destacamos o home office, que é o labor em domicílio, que faz parte, né, do objetivo central do nosso estudo. Ainda no decorrer do estudo, falamos sobre a jornada de trabalho, que é um conceito importante, porque é a partir dessa jornada de trabalho, do controle dessa jornada de trabalho e do controle de tarefa e por produção concomitante com ela, que vamos desenvolver o artigo. Falamos também sobre os meios telemáticos no controle da jornada, que eles são suficientes para o controle, inclusive
o próprio parágrafo único do artigo 6º fala sobre essa possibilidade, então a gente tem essa possibilidade aduzida pela própria legislação brasileira, como também a doutrina fala que hoje a tecnologia já consegue auferir esse um trabalho noturno através dos meios telemáticos. Conceituamos o trabalho noturno na CLT, no artigo 73, parágrafo 2º, que é aquele que ocorre das 22 horas até as 5 horas da manhã no dia seguinte aqui no Brasil, e que, por conta desse trabalho, a nossa Constituição brasileira, ela traz o adicional noturno com um direito fundamental trabalhista, que é esse adicional noturno. É a remuneração noturna superior à diurna, como uma forma de indenizar aquele trabalhador, né, que trabalha no período noturno, que é um labor que degrada mais a saúde física e psíquica dele do que aquele que trabalha durante o dia. Ainda no decorrer desse estudo, falamos sobre o tratamento igualitário dos regimes presencial e de teletrabalho, né, que todas as garantias trabalhistas que são aplicadas ao regime presencial também serão aplicadas ao regime de teletrabalho, por força do caput do artigo 6º, que fala sobre essa equiparação. Também, no artigo 6º, temos o parágrafo único que fala da equiparação dos meios telemáticos aos meios pessoais de comando e controle e supervisão. Então, aquele teletrabalhador que é controlado pelos os softwares que existem hoje, que conseguem auferir se a pessoa está teclando, se a pessoa está online, se a tela do computador apaga, se ela está realmente laborando, é tão eficiente esse controle como um meio pessoal dentro da empresa feito pelo empregador. Às vezes, esse controle através dos meios telemáticos se torna até mais preocupante. Eles são mais. Como é que eu posso, em palavras, colocar para vocês? Eles são mais diretos, até, porque controlam muito mais do que só o tempo de jornada que o empregador está controlando dentro da empresa. Mas vai ser as tarefas vão ser cobradas, a produção daquele trabalhador, e ele pode passar até muito mais tempo trabalhando em casa para suprir uma demanda maior do que o horário estabelecido dentro da empresa. Falamos sobre o controle concomitante que poderá ocorrer, né? Esse trabalhador pode ser cobrado por tarefa ou por produção, e além disso, ainda tem um controle de tempo, pode ser esse tempo controlado. Ah, tens que trabalhar 8 horas, mas também tens uma produção para fazer durante essa jornada, o que às vezes corre fora do tempo, né? É estipulada uma produção que humanamente é impossível cumprir dentro de determinado tempo. Então, às vezes, o trabalho extrapola aquele horário de 8 horas e vai para a parte da noite. É aí que a gente entra na questão de poder haver o adicional noturno, porque a pessoa continua trabalhando após o seu horário e entra no período da noite. Inclusive, poderíamos colocar aqui as horas extras, né? Mas o trabalho em si foi elaborado em cima do conceito do adicional noturno. E, enfim, chegamos ao princípio da primazia da realidade, que a gente tenta afastar, porque na legislação brasileira tem o artigo 62.3, que diz que aquele teletrabalhador que trabalhar pelo controle de tarefa ou por produção estará fora da duração da jornada de trabalho. Ele não tem um controle de duração da jornada de trabalho. Só que, se analisarmos pela realidade dos fatos e usando o princípio da primazia da realidade, esse artigo 62.3 da CLT, ele tem uma presunção jurídica relativa, ou seja, se na realidade dos fatos a gente analisa que realmente houve esse trabalho noturno, a gente tem, como a gente viu durante todo o trabalho, que há essa possibilidade pelos meios telemáticos, e a legislação brasileira deixa aberta essa possibilidade com o artigo 6º, então a gente afasta esse artigo 62.3, e não tem como afastar o teletrabalhador dos direitos decorrentes do controle da jornada de trabalho, como o artigo 62.3 quer aduzir. Pedi para Então, os concluir, pontos por de favor. destaques levantados eu vou passar para fazer a conclusão, porque eu já acabei explicando o trabalho dentre os capítulos. E a nossa conclusão é que há sim essa possibilidade de afastar
a redação do artigo 62.3 da CLT e que o teletrabalhador não será excluído do capítulo da duração da jornada de trabalho quando há o controle concomitante da duração, controle da jornada de trabalho junto com a tarefa e a produção. Assim, pode haver a configuração do adicional noturno, como qualquer outro direito decorrente de um controle por jornada de trabalho. Obrigada pela palavra. Muito Posso passar para o obrigado. orador? Vamos agora à próxima comunicação. É que, entretanto, conseguimos estabelecer contacto com a Suzane, com a Solange Lajoso e pedir, de uma forma muito sintética, em 5 minutos, para apresentar o seu trabalho, dado que esta sessão ainda tem mais outra pessoa e depois temos que proferir umas breves palavras de encerramento. Tenha a bondade. Sim, conseguem ouvir-me? Sim, conseguimos, sim. Olá, boa tarde. Então, vou tentar ser bastante sucinta. O tema do meu artigo é LGBTI-fobia enquanto fator discriminatório. Eu sou doutoranda no programa de doutorado de Ordenação Jurídica do Mercado da Universidade de Vigo e aproveito também para agradecer esta oportunidade ao Politécnico de Leiria e à Iberojur. Ora bom, o quadro estratégico da União Europeia para a Segurança e Saúde no Trabalho entre 2021-2027 integrou diretrizes bastante importantes de promoção da política de não tolerância da violência, o que incluiu o âmbito laboral e incluiu também a discriminação baseada no sexo, na orientação sexual e o assédio. Também no inquérito sobre as condições de trabalho na Europa, levado a cabo pela Eurofunda em 2022, foi declarado que os trabalhadores não binários se encontram mais expostos às várias formas de violência no emprego, como o assédio e a discriminação. Também na resolução do Parlamento Europeu 2020/2086, de 10 de março de 2021, se referiu que as mulheres, as pessoas portadoras de deficiência e as pessoas LGBTI são mais vulneráveis a sofrerem condutas discriminatórias. Neste sentido, também se tem pronunciado outras instâncias, como é o caso da OIT, no seu relatório 2020, Ambientes de Trabalho Seguros e Saudáveis, Livres de Violência e de Assédio. Tem sido também destacado pela OMS a importância de combater a violência nos locais de trabalho, devido à repercussão que esta se faz sentir a nível das doenças do foro psicossomático, o que, claro, as doenças do foro psicossomático atualmente representam custos de milhões de euros que são suportados no fundo por toda a sociedade. Neste sentido, também temos a Estratégia para a Igualdade de Género 2020-2025, em que também se convidou os Estados-membros a desenvolverem medidas inclusivas, para os estratos sociais mais expostos às condutas discriminatórias, às várias formas de violência, que é o caso, como o caso dos ciganos, dos portadores de deficiência, das mulheres, das crianças e, mais uma vez, das pessoas LGBTI. Em Portugal, as questões relacionadas com a igualdade e a não discriminação encontram-se no, nos artigos 23º e 24º do Código de Trabalho e, em Espanha, no artigo 4º e 17º do Estatuto dos Trabalhadores. Os fatores discriminatórios surgem em ambos os ordenamentos jurídicos de forma concordante, o que não acontece com surpresa, porque surgem vem da transposição das diretivas 2000/43, 2000/78 e 2006/54 da União Europeia. Tanto em Espanha como em Portugal se referem, enquanto fatores discriminatórios, a orientação, a identidade sexual, a expressão de género e as características sexuais. Recentemente, em 2023, a Lei 4/2023, de 28 de fevereiro, é chamada a Lei para a Igualdade Real e Efetiva das Pessoas Trans e para a Garantia dos Direitos das Pessoas LGBTI, tem como finalidade, surgiu no ordenamento jurídico espanhol, como finalidade desenvolver e garantir os direitos das pessoas lésbicas, gays, bissexuais, trans e intersexuais, erradicando situações de discriminação para garantir que a orientação sexual, a identidade sexual, a expressão de género possam ser vivenciadas com liberdade total. Neste sentido, também temos a Lei 36/2011, de 10 de outubro, que estabelece que as organizações legalmente constituídas com o objetivo de defender e promover os direitos das pessoas LGBTI dispõem de legitimidade para as defender.
Em Portugal, o Código do Trabalho protege os trabalhadores das práticas discriminatórias, no artigo 25º, e institui os deveres do empregador de proteger os seus trabalhadores de condutas discriminatórias. Em Espanha, de forma concordante, o Estatuto dos Trabalhadores também protege os trabalhadores das práticas discriminatórias e estabelece a responsabilidade do empregador pela ocorrência dessas práticas no artigo 17º. Além disso, a Lei 4/2023 obriga expressamente os empregadores a protegerem os seus trabalhadores contra a discriminação e a violência dirigida às pessoas LGBTI nos artigos 62.2 e 62.3. O combate às várias formas de discriminação nas relações laborais e sociais tem a ver também com a promoção da tolerância e da aceitação da diversidade na sociedade. A discriminação e a intolerância à diferença são formas de violência que são contrárias aos princípios da dignidade humana, da inclusão, da liberdade, do progresso e da própria democracia. E por esse motivo é tão importante combater e erradicar todas as formas de violência na sociedade e no emprego, incluindo a psicológica, que é o caso da discriminação. E espero que tenham gostado bem isto. Muito obrigado, especialmente pelo seu poder de síntese e agradeço a compreensão. Vamos então à última comunicação e também pedia para sintetizar no máximo em 5 minutos. Isaías Neto, da Faculdade de SES, o superendividamento no Brasil, existem freios e contrapesos entre as normas previstas da Lei 14.181/2020 e a livre iniciativa instituída como pilar da ordem económica pela Constituição Federal. Tenha a bondade. Boa tarde, boa noite a todos. Primeiro, cumprimentar o professor Mário Barata, representando o Iberojur, e agradecer a oportunidade. De fato, dado o avançar da hora, tentarei ser o mais sucinto possível. A ideia principal do artigo é trazer uma reflexão sobre a legislação brasileira do superendividamento, né, e propor determinadas soluções, haja vista, determinadas falhas detectadas no texto legislativo. Pois bem, a questão do superendividamento já é extremamente discutida mundo afora, principalmente na Europa, na América do Norte, né? E o Brasil precisava de uma legislação relacionada ao assunto que albergasse, de fato, essa situação preocupante. Existem no cenário mundial duas grandes diretrizes no que diz respeito ao conceito e à lei do superendividamento, que são exatamente os modelos americano e o francês, né? O americano, ele basicamente trata como se fosse um perdão da dívida, uma falência pessoal do devedor, enquanto que o francês, ele traduz ali um plano de recuperação. O que é que o Brasil acabou fazendo? Trabalhou meio que uma mescla dos dois, né? Só que essa mescla tem um risco bastante considerável, levando-se em consideração a peculiaridade brasileira no quesito litigiosidade, né? É que ao tempo em que se pode sim realizar um determinado plano, cumpridas determinadas obrigações contratuais, é possível não cumprir esse plano e não há nenhuma penalidade para isso, né? Então há um risco aí considerável. E por que esse risco? É porque o artigo que versa, que conceitua aqui no Brasil o superendividamento, ele é bastante amplo. Ele diz que entende-se por superendividamento a impossibilidade manifesta do consumidor, pessoa natural, de boa fé, pagar a totalidade de suas dívidas de consumo, exigíveis e vincendas, sem comprometer seu mínimo existencial nos termos da regulamentação. Eis que, por mais que tenha vindo uma regulamentação que trata e define qual seria esse mínimo existencial, né, que inclusive ele é de R$ 600, o que equivale mais ou menos a 113 euros, né? Boa parte da classe média e classe alta tem ingressado com ações sustentando a ideia de superendividamento, o que em tese geraria um contrassenso, né? A lei versa, a lei até tenta entregar algumas saídas, né, para uma modificação de cultura. Ela versa sobre a necessidade de uma educação financeira. Ocorre que, ao tempo que a educação financeira ela deve ser bipartida, não só para os fornecedores de créditos, mas também para o governo, para a própria União, a gente vê muito pouco por parte da União movimentação nesse sentido. Até existe dentro das bases curriculares
essa intenção, mas na prática ela não se consubstancia, né? A ideia, então, portanto, né, do artigo como um todo é trabalhar conceitos, né, ou retrabalhá-los no que diz respeito à boa-fé, né, na necessidade de um equilíbrio e de harmonia, né, para evitar exatamente intenções ruins de utilização dessa lei. Por quê? Porque ao tempo em que existe, por um lado, a lei do superendividamento, por outro, há a livre iniciativa, né, que a ideia exatamente dos fornecedores, né, de serviço desaguar em crédito no mercado, desde que cumpram devidamente a legislação. O Brasil tem um alto nível de litigiosidade. Sabe-se que aqui talvez seja um dos países que tem o maior volume de processos. Então, para fechar, para se ter uma ideia do que isso pode gerar, uma recente pesquisa aqui no Brasil, pesquisa de endividamento e inadimplência brasileira, por parte de um órgão chamado PEIC, né, em junho de 2023, identificou que 78,5% das famílias brasileiras estão endividadas, né? Então, veja, isso pode gerar aí milhares de processos, né, a reboque, né, prejudicando ainda mais, né, o poder judiciário, que já é tão assoberbado, né, de processo. Então, a conclusão é no sentido de que seja necessário, é isso que eu defendo, né, uma redução do alcance dessa lei. Inclusive, a Finlândia, né, realizou algo parecido, né, redefinir o conceito de boa-fé, né, impingir penalidades para o uso da lei para aqueles que a usem com má-fé, né, especificação de faixas de renda, né, ou seja, para que nem todos efetivamente possam utilizar do escudo da lei, né, e talvez, até como a legislação francesa realiza, uma análise prévia por parte de comitês, né, bem estruturados, com representantes consumeristas e representantes de fornecedores de créditos. Essa é a ideia central do artigo e eu agradeço pela atenção. Muito obrigado e agradeço também a sua compreensão acerca da necessidade de encurtar para que nós possamos ir diretamente agora para a sessão formal de encerramento. E antes de dar a palavra ao Sr. Presidente da Iberojur, da minha parte aqui em Leiria, não é, gostaria de agradecer o Dr. Fábio Vé e toda a sua equipa da Iberojur por ter aceito este desafio e para, no fundo, concretizado, não é, o meu sonho do primeiro Congresso Internacional relativamente à cidadania, valores e direitos humanos. Caro Fábio Veiga, muito obrigado aqui.